Diz que o dono daquela maldita imobiliária que é mais fácil de vender a mãe dele do que eu vender o meu colégio. E não abre a boca, hein, pra não ter que fechar a tapas. E aí? Tá esperando o quê? Quer ser linchado? Sabe o que o Zivinho tá querendo fazer? Vender esse pão de Zicabuco? Não. Sabe o que o Zicabuco vai fazer com o Zivinho? Você enfiar a porrades! Perderam alguma coisa aqui, é? Nós fomos transferidos pra cá. Essa sala é nossa. Primeiro, essa sala não é de vocês, é nossa. Segundo, a lotação já está esgotada. Todos os lugares têm dono.
Tá tudo vazio. Meu jovem, sabe que você errou? Porque esses lugares pertencem às gerações das melhores famílias do colégio. Por exemplo, essa sala aqui pertence à minha família. Compraram de Cabral na época do descobrimento. E aquela ala ali, o meu tataravô comprou de Adão e Eva antes deles serem expulsos do paraíso. Olha aqui, menino, não tô pra brincadeira não, sabia? Ih, gente, a baixinha ficou irada. Baixinha, baixinha, tua mãe. Olha, moleque, cala a boca aí, hein? Vai encarar? Vinagre, vambora que ele tá vindo aí. Ei, olha só! Não adianta você ficar escondendo embaixo desse chapéu aí não, viu? Hoje é o primeiro dia de aula. E eu quero ver todo mundo presente. Vai, vai sentar, vai, vai. Oh, oi, vocês aí, estão pensando que aqui é parada de ônibus, né? É, parece que todos os lugares já têm dono. Vai, senta, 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 senta. Hoje é o nosso primeiro dia de aula. Eu espero que vocês tenham o ano que mereçam. Temos alunos novos. Alan. Alex. Ricardo. E Rafael. E lá, a Tami. Para os novos, eu sou Chopin Luiz, o professor de música. Se vocês prestarem atenção nas minhas aulas o ano inteiro, no final, estarão dando concertos para o mundo. A aula de hoje é sobre a tragédia de não se nascer afinado. Vamos lá! Alguma coisa aconteceu, Léo. O Didi não é disso, ele adora esse colégio. Você sabe que eu não entendo, Lisa? Você tem interesse pelo seu Didi? Ô, Carlão, solta essa bola, rapá! Didi é meu amigo. É, pois é, isso que eu acho. Amigo até demais, viu? Levante-se, dona Alma. Ajude-me, por favor. Meu Deus, ela é muito mais gorda do que eu pensava. Mas é nisso que dá. Quase centenária e ainda insiste em trabalhar. Centenária como, Anselmo? Eu tenho a sua idade. É? Pois parece muito mais. Por favor, desista de continuar dirigindo este colégio. A sua saúde é precária. Precária como? Eu tenho uma saúde de ferro. Ai, que bom que vocês vieram, Léo. Lisa, eu tô a ponto de me rasgar de tão nervosa. Ontem, eu abro a gaveta da minha escrivaninha e vejo que sumiram documentos importantes. E hoje de manhã, eu recebo a visita de um malfeitor que trabalha para aquela imobiliária que quer comprar o Matheus Rosé para transformar isto aqui num hotel. E o cafajeste insinua alguma coisa a respeito da perda de documentos. Ou seja, eles têm um sabotador plantado aqui dentro do colégio. E eu sei quem é. É este abusado desse zelador, o Didi. Por que ele não chegou até agora, hein? Hein? Me respondam! Escuta aqui, ô, seu Anselmo. O senhor dobre a língua quando falar do Didi. O senhor fique sabendo que o Didi é um ser humano raro. Os alunos adoram ele. Eu adoro ele. Todo mundo adora ele. Adora mesmo. E depois, o Didi é meu amigo há muito tempo. Jamais me trairia. Não, não. Mas a pessoa que roubou os documentos conhece todos os meus hábitos e os meus horários. É triste, mas eu tenho que admitir. Só pode ser um professor ou um aluno. Eu sei, mas não deu pra fazer contato antes.
Não, não, não dá pra falar agora, não. Não! Não liga pro colégio, quer botar tudo a perder? Tá tudo certo, fica tranquilo. Tá bom, tenho que desligar. Tchau. Você tá brincando, menino? Que trabalha direito. Ei. Dona Portinara, telefone para a senhora. A Ione está lá fora? Dona Portinara, telefone para a senhora. Não grita comigo, Cida. Que isso? Eu não sou surda, não. Crianças, um momentinho, eu volto já. A Ione está lá fora. Liberou a galera! Desculpa, meu Deus. Tá horrível, menina. Horrível. Renata, falou que tá horrível, Renata. Horrível. Que micróbio nojento. Podre. Ah, é. E eu já descobri tudo sobre ela. É como? Primeiro, apesar da pose, ela é pobre. Tipo, mão na frente, outra atrás. Tá na Segundo, ela é revoltada, como todos os pobres, aliás. E terceiro, muito cuidado com ela, porque ela é metida, violenta, falsamente segura e o pior de tudo. Ainda pensa que é linda. Ai, tadinha. Ô, Beta Paz e Amor, você vai me desculpar, mas bonita ela é. Eu não acho, Carlos. Muito mais eu. Os meninos são bem ruinzinhos, né? Mas quem sabe no futuro? Quem sabe? Percebe o braço, Renan? Você não acha que esse braço não me é um suja, não? Vem. Olha a cabeça. Acho que a cabeça podia estar um pouquinho mais inclinada, né? Aqui, esse movimento aqui, ó. Esse movimento, percebe? Você é grosso, Renan. Não aguento mais esse teu amigo. Pô, Isabel, vai ligar? Pô, não conhece a figura ainda? Pô, desencana. O que foi, hein? Se deu pra defender agora, é? Ô, Paula, dá pra dar um tempinho? Dá? Olha, não aguento mais. Ainda mais você tá minha agora. Não liga, não. Tudo nela é falso. O cabelo, a sobrancelha. E eu mesmo vi quando os cílios dela caíram no chão. Agora, comigo é que ela não se mete mesmo. Comigo é ruim, minha filha. Você poderia me emprestar sua tinta vermelha? A Beta tá ferrada, ela vai ser expulsa. Espera aí que eu quero falar com você. Eu não tenho nada pra falar com você. É, mas eu tenho. E ó, se você quiser se dar bem nesse colégio aqui, você vai ter que ir mais devagar, sabe? Você tá muito pra minha cabeça demais com esse estilinho todo aí. Sabe, ser pobre não é o maior problema do mundo, não. Cada um é o que é. Sabe a Beta? Sabe, né? Aquela que você jogou tinta na cara. Então, ela tá marcada no colégio, só por sua causa. Também quem mandou se meter comigo. Então vai nessa. Vai, vai. Vai nessa que você vai se dar bem. Muito bem. E se não me der bem, o que acontece? Você vai me bater? De repente, né, neném? De repente, né? Ah, então quer dizer que você é daqueles que batem em mulher. Não tenho medo de você, não. E você vai ter que correr muito pra me pegar, sabia? Thank you.
você caiu. Eu sei quem foi. Areia, não dá pra acreditar, gente. Isso foi a maior covardia. Achei ótimo. Se fosse eu, tinha tacado areia no olho daquela assassina. Agora, olha pra minha orelha, olha. Só eu sei o que eu passei com a minha orelha. O Renan é um covarde. Um cara que age assim pra mim não gosta de mulher. Se ele fez isso com a Tamir, imagino que ele não faria comigo. Olha, Paula, pra mim tem um dedo de Carlão nisso tudo. Ah, sem essa, né, Isa? Imagina, o Carlão não precisa de truque pra vencer na vida. Ele já é o vencedor. Pois pra mim os dois já eram. Isabela, o Renan tá lá fora nas grades, parece uma fera enjaulada, já mandou avisar que eu vou falar com você ou vai quebrar esse colégio inteiro. Ele lá de quebrar o colégio, Cida, ele vai quebrar a cara. Paula, empresta seu crédito. Eu vou lá ter uma conversinha com ele. Não precisa nem abrir essa tua boca, Renan. Eu quero namorar um homem, não um covarde. Foi só pro Carlão vencer essa corrida, não foi? Pois fica com esse teu patrãozinho, porque pra mim acabou. Isabela, não brinca comigo. Você me conhece muito bem e sabe que eu sou capaz de fazer uma besteira. E tem mais, hein? A sua mãe me adora. E eu tenho certeza que ela vai ficar do meu lado. Pois fica com a mamãe. Aliás, por que você não vai lá em casa e pede a mão dela em casamento? Isabela! Isabela, volta aqui! Isabela, vem aqui! Isabela! Vai levar grana, hein? Lá para as 8 horas. Tudo bem? Então tá ok. Peraí, cara! Carivete suíço, hein? Peixeira do Ceará. Manda! Aprendi isso no cinema. Ainda vou ser artista. Para, vai, meu filho! Que é que esse monte de chutar? Tá pensando que eu tô indo embora? Siga! Tem como? Vem cá, Betinha. Vem pra dentro. Você é que toma conta dos meus documentos. Vambora. Atenção, gente! Por favor. Os anfíbios são divididos em 3 grupos. A rã faz parte do grupo dos anuros. Desse mesmo grupo fazem parte também o sapo e a perereca. Esse grupo é dividido por cabeça, tronco e membros. Membros superiores e membros posteriores. Os membros posteriores são mais longos do que os membros superiores, o que possibilita ao sapo de saltar, a rã de saltar. Na fase de larva, eles respiram através das brânquias. E na fase adulta, eles respiram através dos pulmões e também da pele. Vai, brincadeira! Vai, Maria! Seu Didi! Gente, o Didi chegou! Didi, que bom, eu sabia. Me dá um abraço. É, que bom que você tá aqui. Sim. Já que você tá aqui, você vai ser meu assistente. Sim, cheguei atrasado um pouquinho. Bem. Gente, então vamos retomar a nossa aula. Os anfíbios têm sexos separados, isso é, machos e fêmeas. Os machos possuem testículos, que produzem espermatozoides. As fêmeas possuem ovários, que produzem óvulos. Vamos falar agora sobre o aparelho digestivo. Que dessa vez ele não me pega. Posso ficar com a perna gelada que eu não grito. E termina na... O que foi agora, dona Beta? Nada. É só que eu não gosto de esquentar. Vinagre! Lisa, não tem medo não, Lisa. É a Beth. É mansinha. É a Beth, tem a Sara, tem a Creuza lá no trailer. É tudo cobrinha criada por mim. É, você? Desde pequeno. Você ficou zangada por isso? Não. Eu não gostaria que você ficasse zangada comigo. Eu não fiquei. Eu não vou ficar nunca zangada com você, Didi. Eu gosto muito de você. Tá?
Didi, até que enfim. Olha o tom, dona Alma, olha o tom. Não é esse o tom que a senhora deve usar com ele? Tem razão, inspetor. Seu Didi, o senhor não tem vergonha, não? Vergonha é roubar e não poder carregar. Como é que eu vou ter vergonha de trabalhar num colégio exemplar como esse? Nisso ele tem razão. Mas, seu Didi, por que o senhor demorou tanto? A senhora sabe como é que é. Trânsito cafuso, cidade violenta. A senhora não sabe como está a violência lá fora? Eu sei. O senhor é que não sabe o que está acontecendo aqui dentro. Oh, sim, sim. Conte-me. Coisas incríveis. Sim. E a carestia? A carestia. Eu fui comprar não sei o quê, não sei aonde, me pediram não sei quanto. Sim. O que mais? Foi a mesma história de Romeu e Julieta, hein? Aquela história do amor impossível, Rafa. Amor impossível é o meu, cara. Eu tô apaixonado pela Natália, ela não dá bola pra mim. É, cara, ele é uma gata, né? Mas a Paula é demais. Escuta aqui, Rafa. Por nada não, mas a Natália tá muito difícil pra você. É, realmente difícil tá, né, ela? Mas você também não deve estar muito feliz, né? Tá finzão da Paula e ela... você, tá bom? Vai, vai, vai. De giz, 350 pagadores, 15 carteiras de professor, tudo isso roubado na calada da noite. Traiçoeiramente. Isso é provocação, mas eu não vendo Matheus Rosé. Se querem me atingir, que venham. Estou aqui, de peito aberto. O negócio não tá bom, não. Vejo buraco negro. Negro e apertado. Punhalada! Nas costas, nas costas! Tudo verdade. O que minha Zifinha pode fazer para não ser tão apunhalada? Anota, Zifinho. Anota os ingredientes que o preto velho precisa para fazer resto de serviço. Anota, hein? Anota. 3 LP de 78 rotações. Pra quê? Que é para disparar. Desliga para fazer o serviço mais depressa, viu, Zifinha? Minha Zifinha arruma 2 galinhas bilíngues. Galinhas bilíngues? De vez em quando aparecem uns galos de terreiro diferente, nós temos que fazer os trabalhos, viu, Zifinha? 3 sapas virgens. Virgens? É, que as pererecas que estão por aí estão meio estragadas. Calor, sabe? Virgens. E outra coisa. Tem sabe que tem barbaridade, tia? O que passou? Que te corta a picanha fora, tia? O que está acontecendo agora? É, pegou um caboclo de Porto Alegre. De vez em quando passa assim na onda, né? Você pega. Você pega, tem que me arrumar 2 chifres de viado grandes. Onde é que nós vamos arrumar a viagem? É, você arruma, tá por aí, tá assim. Procura direito o que tu acha. Junta tudo, põe no caldeirão, cospe dentro e grita: comigo ninguém pode! Pega álcool e taca fogo. Álcool? Metanol, enfim, sabe, é mais moderno, metanol. O negócio é que pega fogo. Quando a chama subir, a Zifinha vai ver rosto de quem tá fazendo coisa pra atrasar as Zifinhas. Diz pra mim, qual que é o teu maior sonho? Eu prometo que eu não falo pra ninguém. Na verdade, o meu maior sonho é 2. Mas um eu não posso contar. Ah, Didi, você vai ficar com vergonha de mim? Claro, você tá nele. Mas o segundo eu posso. Ainda vou ser artista de cinema. Você vai ver, meu nome nas telas. Hoje, Didi Brasil, Poeira na Lagoa. Eu tenho até uns arroteiros que os homens estão escrevendo aí. Você vai ver. E o outro? Me conta o outro, vai. O outro não posso falar. Mas quem sabe? O outro... depois na conversa, tá? Eu sei que é difícil, mas acabou. A gente pode continuar amigos.
amigos. Ô, Paula, qual é o seu problema, hein? Não sei. Seu jeito de resolver as coisas é muito diferente do meu. Como assim, meu jeito de resolver as coisas, hein? Sabe o que eu acho? Você tá ficando louquinha da cabeça, sabia? Sai, Carlão! Vai dizer que aquela areia que derrubou também não foi coisa sua? Ah, ainda essa história? Você acha que ia precisar fazer um truquezinho pra ganhar daquela ridícula lá? Ridícula? Mas você fica vesgo quando tá perto dela. Desde que essa droga apareceu no colégio que você mudou. Ah, mudei. Tá nascendo pelo aqui, por acaso? Tô com dente de vampiro? Ou tô andando que nem macaquinho? Sabe o que eu acho? Você tá viajando, sabia? Arruma um médico, depois manda a conta, falou? Um animal. Paula, tudo legal contigo? Ótimo, tudo ótimo. Paula. Posso te dizer uma coisa? Claro. Gente, prova de biologia. Você é linda. O que foi agora, hein, dona Beta? Nada. Só um pequeno desmaio que eu tive ao ler a segunda questão. Aí, garota. Olha, Natália, a forma tá boa, mas já teve melhor, hein? Você acha? Acho. Vou voltar a treinar. Não, fica aí, fica aí, fica aí. Tô brincando, gatinha. Tô brincando. Tá bom, sim. Ô, cara, se tu fosse uma cobra, me mordia. Que é? Tá querendo falar comigo? Não, é com a Natália. Ué, então fala. É particular. Cabeça, rapaz. Já gosta de beijar, né? Onde eu cruzo com esse cara, ele tá sempre beijando alguém. Ai, Rafael, tá bom. E o que você tem de tão secreto pra falar comigo? Diz logo. Eu queria te pedir desculpa. Eu sei que eu errei, mas é que eu não aguentei. Quando eu te vi assim, pela primeira vez, parecia que eu tava vendo a Estátua da Liberdade. Verdade. Aí eu olhei pra você e pensei, nossa, que monumento, né? Não, não, brincadeira não, sabe? Eu sei que eu sou baixinho e tudo, mas os baixinhos também amam, né? Você não é tão baixinho assim. Aliás, não vai aguentar até o final do concurso, não, hein? Pior que o prêmio esse ano é o máximo, cara. É uma passagem pra... Tinha que ver, meu irmão. Mó pouca vergonha lá na sala. Ai, Renan.
O que, que foi? Você virou fiscalzinho agora de bons costumes? Não, cara, não virei não. Mas sabe quem é que tava cheio de beijinho lá com o Alan? A tua Paula, meu irmão. Ai, Paula, tô tão preocupado com a Paula, cara. Pô, cara, você não faz ideia. O que tá acontecendo contigo, meu irmão? Você não era assim, não. O que que há? Nossa, que cara chato. Ô, vai cuidar da sua vida e um abraço. Ô, Renan, escuta uma coisa pela última vez, cara. Vê se tu desencana essa Isabela da tua cabeça. Ó, parte pra outra. Cara, dá um tempo, irmão. Dá um tempo. Aê, ô, vamos ensaiar. E aí, Carlão? Azedou? O que que foi? Te botaram fora da geladeira e tu estragou? É. Murcheia. Só não tá afim de jogar, tá? Tá muito enganado, cara. Vai jogar e vai jogar bem. Ninguém, não é questão de violência, vai jogar com um idiota desse no time. Para, cara, pô, dá um tempo, para. Ai! Ai! Que isso, Carlão? Tá louco! Ô, meu... Me fala, cara, até quando? Isso esbastela meu colégio. Cara, se pode se considerar expulso. Em colega não se bate, rapaz. Principalmente se for mulher. Tu perdeu a razão. Olha aqui, sabe o que vai te acontecer? Você vai acabar sozinho, viu? Pensa, pensa, pensa no que eu tô te falando. Carlão. Ô, Carlão. Não desperdiça a tua juventude, rapaz. Hã? Acho certo o Carlão ter te dado um murro no queixo. Aliás, bem dado, hein? Mas também não acho certo você ter chutado o... Você sabe o que do Carlão? Tami, você perdeu a razão. Não. Ainda mais o Carlão, né, dona Alma? A senhora sabe muito bem que o Carlão é uma pessoa que só pensa naquilo. Tá. Não, eu posso falar. Eu posso falar porque, na verdade, tá. Ele é louco por tá, mim. Tá, a senhora tá, sabe que quando a gente tá. Terminou... Tami, eu sinto muito. Mas eu vou ter que ligar pra sua família. Não, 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 dona Alma, por favor. A senhora prometeu, a senhora jurou que não quer fazer isso. Não, tem que chamar a sua família assim, que isso? Menina, aproveita, porque você tem família. Não é igual a mim que praticamente fui abandonada dentro de uma cestinha na porta do colégio. Cestona, né, Cida? Não esquece que quando eu te conheci, você já tinha mais de 20 anos. Poxa, dona Alma, mas a senhora sabe que por dentro, no fundo, eu me senti uma menina. E o pior, viu, gente? Sozinha. Sem pai, sem mãe, sem amigos... Ah, sem um cachorrinho. É muito triste a gente ficar sozinha. Tá, tá, chega, Cida. Ai, minha cabeça. Tami, eu vou ter que chamar sua família aqui. Não, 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 dona Alma. Logo agora que eu tô me dando bem no colégio... Peraí, peraí, peraí. Tem alguma coisa aí, eu não tô entendendo. Afinal de contas, quem são seus pais? São pobres. São muito pobres. Tami, pobreza não é doença, não. Fala. Eu? Tami, a gente veio até aqui pra te dizer que a gente tá incondicionalmente do seu lado. Ridículo! Olha o tamanho do Carlão e olha o tamanho do Rafael. Ele ficou tenso porque eu tava olhando o jogo. Foi por isso que ele jogou mal. Se o Carlão ficar nervosinho e dar um nocaute no Rafael, por que a Tami não pode nervosinha também dar um nocaute nele? E a dona Alma ainda pôs a culpa em mim. Oi. Tami, eu trouxe esse saco de gelo pra você. É ótimo pra dor. Põe.
tá? Cida, que cara é essa? Nada. Não tem cara nenhum. Ô, Cida, você tá com cara de filme catástrofe. Fala sério, aconteceu algum problema? Sabe o que que é, Natália? O problema é que vocês, na verdade, vocês são jovens demais até pra entender o que que é solidão. Eu tava aqui agora, tava olhando essa folhinha, tava vendo que os meses passam. Sabe o que que acontece comigo? Nada. Não acontece nada. Eu cada vez mais sinto uma coisa vazia aqui dentro, meu coração vazio, tudo vazio. Eu acho que eu não sei nem mais o que é namorar. Setembro tá aí. O meu aniversário é no final do mês. Sabe o que que vai acontecer comigo? Nada. Bom, então tô indo, tá legal? Tá. Tchau. Eu tenho que falar com você. Eu não tenho nada pra falar com você, Renan. Já esqueceu que já foi apaixonadaça por mim? Já fui. Alô? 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 Dona Alma? Dona Alma, a senhora, aconteceu alguma coisa com a senhora? Uma bomba. Tem uma bomba no Matheus Rosé. Não, senhora. Não puseram bomba nenhuma no Matheus Rosé. Vai ter uma festa. Uma festa linda que estão preparando pra mim. Pelo amor de Deus, se tiver bomba, não vai ter festa. Está. Nesse exato momento, nós podemos estar pisando numa bomba. E você vem me falar em festa. Caça a bomba às suas ordens. Aqui no colégio tem uma bomba desse tamanho. Desse tamanho? É que tá em cima do armário, é desse tamanho. Por favor, Dona Alma tá esperando. Dona Alma? Dona Alma? Nós somos caça-bomba, não somos caça-fantasmas, não. Por favor, oficiais, por favor. Peraí, vamos lá, que isso? Achem essa bomba, pelo amor de Deus. A vida dessas crianças depende de vocês. Pode ficar tranquila. Enquanto a gente estiver vivo, ninguém vai fazer mal nesse colégio. Porque a hora que eu achar essa bomba, eu pego e dou na cara dela. Eu faço assim, e dou aqui, encho ela de bolacha. É isso. Vai desarmar. Não, não, não enche ela. Eu desarmo a bomba. Vamos. Pra lá. Dá licença. Dá licença. Não interessa. Tô fazendo tudo o que foi combinado. Tá. Olha, eu só quero que você diga pra ele que eu tô morrendo de saudade, tá? E aí, Tami, achou alguma coisa? Não, não achei nada, não. Espera. Se você encontrar a bomba, você me chama, tá? Pode ser perigoso. Você é muito bonita pra se machucar. Me larga, Carlão. Não, eu preciso falar com você. Depois do que você fez comigo? Gente, eu acho que essa bomba não deve estar aqui. Quem quer botar uma bomba numa sala de arte? Ah, eu não sei. Quem botou uma bomba no colégio pode ter posto em qualquer lugar. Se vocês ficarem discutindo, a gente vai achar bomba nenhuma. Vamos lá, gente. Vamos lá. Onde é que você está? Eu queria que minha mãe. Essa bomba só pode estar por aqui. Bomba! Bomba! Onde você está? Perua! Ah, que isso, Dedé? Coitadinha da bomba. Não faz isso com ela, não. Ela não tem culpa de ter um gene explosivo. Achei a bomba! É
engano. É a bomba. Vai você na frente. Eu? Vai você. Você que é o chefe. Eu? É, tá bom. Eu vou. Mas vem rápido. Bateu aí por quê? Mas você não acendeu o pisca-pisca traseiro? Vem, vem, vem. Dedé. Dedé. Ô, Dedé. O que que é dessa vez? Como é que você sabe que a bomba vai explodir? Claro que eu sei, eu não estudei isso, eu não sou caça-bomba, eu estudei isso pra quê, rapaz? Eu sei que ela vai explodir, porque na hora que ela vai explodir, ela faz um chiado, assim, ó. Aí sai aquele cheiro de pólvora queimada. Ah, é? Fã. O que foi dessa vez? Dedé, eu acho que a bomba vai explodir. Você ouviu o chiado? Não ouviu o chiado, não. Mas o cheiro de pólvora queimada tá brabo. Que cheiro de pólvora queimada? Vamos todos juntos. Tu tá aí com medo. Vamos juntos. É de uma vez. É um, é dois, é três. Cuidado, cuidado. Alô? Mangueiros? É a Cristolina, mulher do Luiz Canela? Aqui é Mumu, ô mago. Isso. Não, tô procurando a Bombs. Não tá aí? E Cacilda, então tá aqui. Eu não sou vidente, eu desencarnava nessa, rapaz. Oh. Não se preocupe, dona Alma. Não existe nenhuma bomba aqui no colégio. Isso tudo foi um trote. É isso aí, turma. Foi um trote de algum engraçadinho. Mas eu vou fazer as minhas investigações. Vamos lá. Tá pensando o quê? Pensar depois mesmo. Vamos lá. Se pega aí, o quê? Você comecei. Você comecei. Olha aí, você. Você tá aí. Olha aí. Direitos humanos. Direitos humanos. Direitos humanos. Direitos humanos. Direitos humanos. Se eu não sou vidente, eu desencarnado. A minha peruca ficou torrada. Viu no que dá entrar no filme dos outros? Você tá batendo um bolão. Você filha. Acha? Jura? Bolão, bolão. Tá divina. Divina. Tá um boing. Um boing? Soberana. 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 Muito sexy, baby. Saborosa. Ah, minha amiga Tani, que bom. Obrigada, tô tão feliz. Obrigada mesmo. Gostou? Valeu. Adorei a festa, a roupa, tudo. Que ah, bom. Obrigada. Vem te divertir. Tami, vem cá. Vem cá. Vem, vem, vem. E aí, Renan? Opa. Você tá louco, né, meu? Tá bebaço, né? Ô, meu, assim você vai se ferrar, você cara. Você que vai se ferrar, tá, meu irmão? Você que vai se ferrar. Tá, porque tudo apaixonadinho daquela aquela pobretona, né, aquela Tamir. Faz o seguinte pro seu camarada aqui, dá uma força aqui. Fala, meu irmão, me solta, me deixa sozinho. Me solta você, tá? Malandrão, hein? Malandrão, hein? Vai nessa, vai. Malandrão. Tamir? Eu descobri o seu segredo. Segredo? Que segredo? Que você gosta de mim. Eu sei o que você pensa quando você tá do meu lado. Você pensa que muito me conhece.
Vamos liberando aí que tá na minha vez, irmão. Chega! Você que é! Mau elemento, dona Ingrid. Provocou uma briga aqui no colégio ontem. Não, é um pobretão, perrapado. O pior é que a Isa tá cega por ele. Não fala mais comigo. Pra mim, ele obriga ela. Eles vivem se agarrando assim na frente de todo mundo. E a senhora sabe que a Isa não é disso. Tá. Obrigado, dona Ingrid. Se não fosse o Renan... Obrigada, meu filho. Eu não ficaria sabendo das orgias que acontecem aqui nesse colégio. Calma, Ingrid. Não precisa chegar a esse ponto. Não se meta ao cedo. A filha é minha. Ou a senhora manda embora esse delinquente, ou eu tiro a minha filha desse colégio. Pois tire. Quem manda no Matheus Rosé sou eu. Pode ir preparando o meu caixão. Só morta eu saio daqui. Pai, diz alguma coisa. Fala alguma coisa. Alcedo. Calma, Ingrid. Olha o vexame. Deixa a menina ficar. A gente tá indo viajar mesmo. Mas ela só fica se for vigiada. Depois de muito pensar, eu cheguei à conclusão de que eu vou com vocês. Ah. Afinal, trata-se da nossa grande caminhada anual do nosso colégio e essa garotada sozinha no meio do mato. E você tem um temperamento muito fraco, viu? Sem ofender, é claro. E tenho certeza que não vai saber cuidar dessa criançada toda junta, principalmente do Ricardo e da Isabela. Resolvido, dona Alma já concordou. A responsabilidade é só minha. E eu me garanto, entendeu? Você não precisa ir comigo. Agora, quanto à minha fraqueza, o nome certo é simpatia. Eu sou um cara muito querido aqui no colégio. Tanto sou que não vou ter problemas nenhum com o Ricardo e com a Isabela. Agora, se você me dá licença... Vamos fazer uma fila aí, gente! Vambora! Vambora logo! Olha aí! Vai, só vai descascando essas batatas que eu vou providenciar ali. Mas tem que lavar bem, hein? Lava bem a ela. Detesto armas e batatas. Descascando, dona Beta. Descascando! Vamos trabalhar aí, droga. Ai. Que romântico, hein? A sua mãe vai adorar saber disso. Deixa, Ricardo. Esse problema é meu. Não. O problema é dele também. Eu quero ver o que o garotão aí vai dizer pro professor Léo depois disso. Aliás, não foi o professor Léo que deu a palavra dele à dona Alma, garantindo que os dois pombinhos não iam aproveitar a solidão do bosque pra... Tá legal, Renan. Você pode contar pra quem você quiser. Você pode falar pra minha mãe, pro Anselmo, pro Léo, pro Matheus Rosé inteiro. Eu não tenho culpa. Nem você, nem o Ricardo. Aconteceu, Renan. O que eu posso fazer se eu deixei de gostar de você? Também não foge. Tenho duas coisas super importantes pra te dizer. A primeira é que eu me achei mó ridículo na festa da Cida, quando eu falei pra você que tinha descoberto seu segredo. E a segunda, eu... E a segunda? A segunda... Fica comigo.
vai botando assim por baixo. Professor Léo! É. Que é? Eu tenho que falar com você. Fala! Ah, bó, desembucha! Como é que é? Vai falar ou não vai? Não é nada, não. Deixa. Não é nada muito importante. Pô, Ricardo, essa passou perto, cara. Você não pode esquecer que o Anselmo vai estar no colégio e vai continuar vigiando vocês dois. Comigo, meu Deus. Logo eu que tento fazer dessa escola um modelo. Meu Deus da alma. Como é que a senhora foi se meter nisso? Quem fez uma coisa dessas é capaz de tudo. Mas quem pode ser, meu Deus? Essa pessoa mora aqui no colégio. E eu tenho que conviver com ela. O ano letivo está acabando, as provas finais estão aí, e eu só tenho um conselho a dar a vocês. Passem. Passem de ano, é muito melhor. O ano que vem será uma nova aventura na vida de vocês. Novos amigos, novos professores, e uma diretora novinha em folha, e não ranzinza e exausta assim como eu. Não, eu sei que vocês gostam de mim. Mas eu tô com muita vontade de reprovar todos vocês. Só pra vocês ficarem mais um ano comigo. E agora, pra terminar, eu tenho uma grande surpresa. O Matheus Rosé foi escolhido pra sediar o primeiro concurso de bandas escolares. O prêmio é uma viagem de ida e volta a Aruba. E quem quiser se inscrever é com o professor Chopin Luiz. Deixem a música entrar dentro de vocês. Olha, abram as portas para ela. Então, comigo agora, atenção. Um, dois, três. Dó. Dó! Acho que eu cheguei. Eu tenho uma surpresa para você. O que é isso? A chave lá de casa. A chave? Mas e a tua mãe? Tá viajando, seu bobo. Thank you.
Mas o que que está acontecendo aqui, hein? Você está doente? Pareço doente? Parece. Nossa, eu nunca te vi tão pouco competitivo. Então você vai deixar esse grupelho vencer você? Hã? A sorte também é muito importante. Por exemplo, se um lamentável acidente destruir todos os instrumentos deles. Pense nisso. Pô, Tami, vai embora. Última pessoa que eu gostaria de ver é você com essa carinha de anjo falso aí. Que isso, Carlão? Não tô entendendo. Ah, você não tá entendendo? Você acha que eu não vi ontem? Você se agarrando com aquele gatinho lindo, maravilhoso. Vai embora, pô. Só me dá minha vida. Um abraço pra você. Tá louco. Me disseram, o Didi foi embora? Foi embora. Mas por que? O que aconteceu? Fizeram mal pra ele? Não, isso não. Sabe como é que é a cabeça do seu Didi com essa história de que é artista de cinema?
Eu fico preocupada do jeito que a vida anda, capaz de sua me virar mendigo. Ricardo, eu tenho andado tão deprimida. A gente precisa conversar. Nossa, gente! 3 anos seguidos, prova final. Ai, isso é um absurdo. Não, que isso? Na minha época não tinha essa história, não. Eu, por exemplo, com prova final só tirava 10, não é verdade, dona Alma? Não é verdade, não, Cida. E também não acho certo ficar debochando de quem vai ser reprovado. Vai, meu filho, força aí que a gente tem que acabar isso antes do Natal. Não sei como eu vou te dizer isso. Há dias que eu não durmo só pensando. Eu tô esperando um filho. Você tem certeza? Minha mãe vai me matar. E a mim também. Olha, Isa. A gente precisa procurar alguém com mais experiência. Não sei. Tô pensando em falar com a Lisa. A que ponto chegamos, hein, dona Alma? A que ponto? Responde antes que eu exploda. A um ponto crítico. Esse seu liberalismo deu no que deu. E sabe por quê? Sabe por quê? Porque a senhora nunca me ouviu. Sabe o que eu acho, Anselmo? Eu acho que está na hora de você deixar o Matheus Rosé. Pensa que vai ser fácil se livrar de mim? Pois se enganou. Eu não só vou contar para a mãe da Isabela, como eu vou fazer uma reunião com os pais dos alunos e vou contar de todas as orgias que são feitas aqui. Tenta se livrar de mim, tenta. Eu vou para os jornais, minha filha. Nós estamos juntos nisso até que a morte nos separe. É isso, Lisa. Todo lugar que eu vou, só penso em sumir, desaparecer, acabar comigo, não sei. Isso, tá ficando maluca. Você só tá esperando um filho. É um grilo, eu sei, você é muito jovem. Ei, tem que ter calma agora. Isso é importante, ter calma. Você já fez o exame? Não, precisa. E depois eu fico o dia inteiro passando mal, enjoada, vomitando. Para com isso, Beta! Você tem tido desejos? Meu Deus! Ontem eu não consegui dormir de tanta vontade de comer asfalto com creme de chantilly. Eu tô assim, zonza, enjoada. Hoje mesmo me deu uma vontade de comer melancia ao alho e óleo com ovos mexidos. Ah, Paula, pelo amor de Deus, gravidez não pega, né? Ai, você quer um calmante? Eu tenho calmante Beta, aqui. Você ficou maluca, Beta? Quer matar o Luiz Henrique? É que ele podia se chamar assim, né? Eu tenho tanta vontade de ter um filho chamado Luiz Henrique. Ai, gente, por que esse exame não fica pronto logo? Sabe qual é o meu maior sofrimento? É o meu cabelo ficar todo branco de tanto desespero. Não sei mais o que eu faço. Mas quando esse exame ficar pronto? Só amanhã. A Lisa que ficou de buscar. Calma, Ricardo. Não é hoje que você vai ser papai, cara. Aqui diz que demora exatamente de 270 a 275 dias, os 9 meses. Meu Deus. E Lisa que não chega? Será que é menino ou menina? Ricardo, por enquanto não é nada. É só um probleminha na barriga. Sabe o que é, dona Alma? O carro não pode mais nem olhar pra minha cara. Meu Deus, é tanto problema. Agora a culpa é sua. Você complicou tudo com as suas mentiras. Mas a senhora não entende. Sabe o que eu queria? Eu queria ser igual a professora Lisa. Ela gosta do Léo, ele gosta dela. E nada vai atrapalhar a felicidade deles. O amor é simples. O amor é assim, ó. A gente é que complica. E deixa de caretice. Esse negócio de ser pobre, rico, não tem nada a ver. Mas ele não gosta mais de mim.
ele nunca vai me perdoar pelo que viu. Você quer mesmo, Carlão? Então luta! Não desiste! Escuta, Carlão, eu vou te contar a verdade. Cida, por favor, diz pra essa sua amiga malandrinha que eu não tô pra ela, tá? E nem tô afim de escutar esse tipo de verdade que ela tem a dizer, tá? Para, Carlão, Cida, me ajuda, eu quero falar com ele. Para os dois aqui agora. Quer deixar de ser bobo? Escuta o que a garota tem pra te dizer. Cida, não é questão de ser bobo. É que comigo só folga uma vez, tá bom? E essa menininha aí folgou mais do que uma, tá? Tá pensando o quê, Tami? Festinha da uva vai bancar espertinha? Pô, vambora, um abraço. Graças a Deus, você chegou, minha filha. E o resultado do exame? Negativo. Ausência, doutor Stein! Pelo amor de Deus. Ó, eu juro que eu falei com o Carlão. Ele jurou pra mim que ele vinha. Agora, não tenho culpa se ele é um furão. Tudo bem, Beta, não liga, não. O Carlão anda esquisitaço. Caladão, na dele. Que houve, hein, Tami? Posso ajudar? Pisei na bola, Vinagre. Loucura, ô! Oh, você tá correndo aí, ô! Oh. Vai parando aí, ô! Oh. Ô! Oh. Me desprezam, eles sempre me detestaram. Mas agora isso me deu um basta. Porque hoje eu descobri a minha missão. Eu vou limpar este colégio.
Nunca me olhou com simpatia. Nunca me convidou para nada. Nunca me deu o menor valor. Parado aí! Meu Deus! As provas finais sumiram. Drama! Drama! A Tami sumiu! Drama! A senhora viu o Carlão? Ô, gente! Alguém pode me dizer aonde que o Anselmo se meteu? O seu problema é que você não tem confiança em mim. Mas eu tô cheio, eu não tenho mesmo. Então é isso, não tem. Pois é, não tenho. É que eu tô te dizendo, você não tem. Silêncio! Nenhum de vocês merece confiança. E vocês dois serão os primeiros sujos a serem limpos desse colégio. Ninguém, não tem ninguém aqui, não tem nada aqui. Eu quero saber onde que esse povo se meteu. O que mais me preocupa, Cida, é que o Carlão e a Tami sumiram juntos. Cida, será que pintou algum grilo? Vinagre, sabe que eu nunca tinha reparado assim em você, visto assim você sem camisa? Eu também nunca te vi sem camisa. Não tenho o menor problema, eu vou tirar a minha agora. Não, quem disse que eu quero que você tire a camisa? Mas eu quero. Não, pelo amor de Deus, pode aparecer alguém, eu tô ferrado. Deixa eu tirar a camisa. Não, calma, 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 Cida, calma. Vamos procurar outro canto. Aqui não tem ninguém. Que garoto bobão, parece até que eu vou arrancar um pedaço dele. Bicha. Morde sem tipo, não faz tipo, morde logo. Tá sujo. Você quer tomar chumbo na cara também? Vai, não, tá morde, bom, morde, morde. Peraí. Não, mas a situação é muito simples. Eu só quero ver a Tami. O que está acontecendo? Não, imagine. Não, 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 não está acontecendo nada. Não é mesmo, Cida? Não está acontecendo nada. A gente até já mandou chamar a Tami, tá bem? Dona Alma, quem é esse menino? É um gato ele, hein? Acha a Tami, Cida. Depois eu vou achar a Tami. Tudo bem, eu já estou indo achar a Tami, mas antes a senhora vai me dizer. Quem é esse gato? É um Apolo esse menino? É o Décio. Décio Azeredo Palmeira de Castro Garcês. Não sei quem é ele. O Décio da Tami. Vai, Cida. Da Tami, o Décio, hein? Thank you.
virou. Ele tá lá em cima do telhado com a Tami e tá ameaçando jogar ela lá de cima. Ah, me larga! Anselmo, você enlouqueceu! Ah, desce daí com a Tami e vamos conversar! Nada de conversa! Você nunca me olhou! Você nunca prestou atenção em mim! Agora é tarde demais! Ah! Ah! Cala a boca! Me larga, Anselmo! Eu te odeio, Alma! Mentira! Você só tá fazendo isso pra chamar atenção! A minha atenção! Sabe o que te falta, Anselmo? Jeito pra mais ser amado! Coisa ridícula! Inventar essa história de imobiliária, roubo no colégio! Chega de conversa fiada! Agora ela morre e em seguida eu me mato! Eu quero ver o Matheus Rosé sobreviver a esse escândalo! Anselmo, cuidado! Você tá perdido, Alma! Ai, Anselmo! Calma, calma! Para! Não se aproxima! Joga os dois aqui! Não se aproxima! E mais um passo! Me larga, Anselmo! Sério? Eu já avisei! E mais um passo! Fica onde tá! Eu compro o colégio só pra você, mas não faz isso com a Tami. Não! Calma, ela não merece. Vamos conversar, eu tô aqui pra te ajudar. É verdade. Não se aproxima! Não faz isso, tô te avisando. Ninguém mais não faz! Para! Fica parado aí, senão eu te mato! Agora tem uma coisa que eu não gostei não, viu, dona Alma? Eu quero saber por que a senhora não me disse que o Técio era o gato da Tami. A senhora sabe que eu ia guardar segredo. A senhora sabe muito bem que eu sou um túmulo. Ai, não há mola, né, Cida? O Técio é irmão da Tami. É? É uma longa história. Qualquer hora te conto. Ah, quer dizer que eles são só irmãos. Guarde. Gente, então a Tami é bilhardária? E a gente que vivia debochando da pobreza dela no início do ano. Mas por que ela não disse isso antes? Teria sido tudo tão mais fácil. Não, peraí, pensa bem. O pai morreu, deixou a fortuna toda pra ela e pro irmão. Vocês já imaginaram a confusão que isso deve dar na cabeça deles? E o medo que eles têm que a gente acabe gostando deles por causa do dinheiro? Pois você sabe que eu acho que você tem razão. Dinheiro às vezes atrapalha. Não deixa a gente ver direito as pessoas que estão mais próximas da gente. E o Carlão? Será que o Carlão vai admitir essa situação? Logo ele que odeia mentira? Pô, Tami, o que é que você esperava, hein? Quem ia querer o seu dinheiro? Mas, Carlão, eu tinha dito isso pra todo mundo desde o início, não dava pra desmentir. É, mas comigo tinha que dar. Eu fiz papel de palhaço o tempo todo, com ciúme do seu irmão. Como é que eu vou saber agora que você não vai mais mentir pra mim, hein? Ei, Tami, de quanto mesmo é sua herança, hein? Bom, lá em casa quem tem dinheiro é meu pai. Eu sou maior Durango mesmo, mas eu não tô nem aí pra isso. Se você também não se importar de namorar um cara meio duro assim que nem eu, não me importo de namorar uma milionária.
até que enfim. Um abraço, cara. O que foi isso? O barulho dessas latas está me enlouquecendo. Dá para você desamarrar as latas? Tá tudo bem? Tá, claro. Enquanto você faz isso, eu vou até aquele barranco pegar umas flores pra gente. Tá? Eu pensei que eu tivesse tido uma visão. Não pode ser verdade. O que que aconteceu com você, Didi? Eu tô bem. Não é justo. Não é justo comigo. Não é justo com você, você se entregar desse jeito. Vai embora. Não é possível que uma pessoa que tenha sonhado tão alto quanto você possa voltar atrás. E as flores? Tinham muito espinho. Corta! Parabéns, Didi, pelo teu primeiro filme. Que mulher maluca, bicho. Ela quase atrapalha a cena inteira, rapaz. Tá tudo bem pra você? Como é que foi pra você? Foi bom? Tudo bom. Voltinho, ó. E aí? Valeu pra você? Valeu pra você. Sério? Deixa eu ver aqui. Ó, Odéia, prepara aí o set pra próxima cena. Olha as florzinhas lá, não esquece disso. Eu tenho orgulho de trazer agora o último concorrente do nosso concurso de bandas. São eles: Alex, Alan, Rafael, Ricardo, Poeta! De manhã, eu pego fogo, fogo, escuro.
Pra conquistar seu coração, minha vontade é te abraçar.